olha só que legal esse terreno aqui no GSP Arts. Ele é um terreno em aclive, um aclive acentuado. Só que ele já foi feito uma boa parte da infraestrutura. Ele tem 702 metros quadrados e fica próximo da esquina com uma vista espetacular. Dá uma olhada, ó. Toda a parte de muro de arrimo aqui da lateral, ó, já foi feita. Então isso aqui já é um custo a menos, né, para quem for adquirir esse terreno. E já foi feito também o corte desses platôs aqui, ó. Só para ter uma ideia como que foi o projeto pensado aqui para esse terreno. Aqui seria a rampa de acesso de veículo, ok? Aqui seria a garagem. Lá naquela ponta lá vai ter um elevador, né? E também e escada do lado para poder acessar o pavimento térreo, que vai ficar lá em cima. Então lá no fundo vai estar os dormitórios, né, na parte mais alta da casa. E vai se distribuindo com os ambientes até chegar no deck e aqui na frente com a piscina de borda infinita. Coisa mais linda. A vista que você vai ter aqui dessa piscina de borda infinita no final da tarde é espetacular. Então ele já está com os cortes prontos, já está com o muro de arrimo pronto. É ideal aí para você já iniciar a construção, né, e só dar a sua cara para o projeto. Em questões de acabamento, distribuição dos ambientes também. Your heart is on the plane.